Chegou a hora de atacar. Acho que já está na hora do ataque. Chegou a hora de atacar. Acho que já está na hora do ataque. Chegou a hora de atacar. Acho que já está na hora do ataque. Chegou a hora de atacar. Acho que já está na hora do ataque. Chegou a hora de atacar. Acho que já está na hora do ataque. Chegou a hora de atacar. Acho que já está na hora do ataque. Chegou a hora de atacar. Acho que já está na hora do ataque.